Oi, Benício. Oi, Rubinho. Tudo bem? Tudo. Qual que é o assunto de hoje? É sobre o rinoceronte. Esse bicho bruto aqui de trás? É, olha o chifre, vou dar uma tocada. Ai, cuidado com a mão. E aí, qual que são as curiosidades do dinossauro? Eles pesam 2 toneladas. Nossa Senhora. Tem 5 espécies. Quantas espécies? 5. Nossa, que legal. O que mais? E tem 3 delas que estão em extinção. 3 delas? Nossa, por que será? Aí o pessoal caça pra pegar o osso, Sei lá, acho pegar que são... o chifre dele, às vezes, né? É, acho que sim. Uhum. É, E o que mais? Ele corre 55 55. quilômetros por hora. Sério? Muito rápido assim? Aham. Puxa, muito rápido. O que mais? Pera, deixa eu... E vive quanto tempo? 40 anos. 40 anos? Uhum. Ele vive na África, nas savanas, né? Na África. E cuidado porque até às vezes ele é bem agressivo. Ah, é? Mesmo não sendo carnívoro, ele é agressivo. É, isso não falando, né? Ele é carnívoro? Não. Ele é herbívoro. Come só plantinhas? Então tá bom, então esse foi o... Rinoceronte. Bam! Vai, vou dar uma outra tocada. Cuidado para não machucar o ombro. Cuidado. Doeu, Vai de novo, eu também vou pegar aqui, ó. Ai! Ai! Pai, Tchau. tchau. Não dá, não dá. Tchau. Tchau.